tem coisas nessa vida. E precisamos enfrentar, pedindo força a Jesus Cristo e luz para iluminar. Pedindo a Jesus Cristo, que só Ele tem pra dar a força que eu preciso e a luz que eu quero pra iluminar. Pela estrada da vida, vou seguindo a caminhar, aprendendo com esse tempo que nunca para e nunca parou. É a vida no tempo, é o tempo na vida, é o tempo passando, é a terra girando, é como os rios que correm pro mar, e nada sagrado pode parar. Você errou, ou se errar, o tempo volta tudo a seu lugar. Ele diz um segundo, um minuto, a hora e o determinado lugar. Você vai se encontrar. Tempo, tempo, é o tempo dando um tempo pra gente aprender. É o tempo dando um tempo pra gente aprender. Ó Senhor, me ilumine, me dê forças, me dê luz. Ó Senhor, me ilumine, me dê forças, me dê luz.